lá e vai mostrar tudo agora para vocês com a repórter Michele Veloso. Coloca aí, produção, para o pessoal que está em casa. Como a pluralidade é a principal marca do Polo Azulão, palco alternativo do São João de Caruaru, aconteceu aqui a 7ª edição da Fogueira de Xangô, um evento que visa a valorização e promoção da história e cultura da população afro-brasileira, com ênfase nas religiões de matrizes africanas existentes no município. A fogueira acontece desde 2015 aqui no Polo Azulão, em comemoração ao orixá Xangô, que é conhecido por ser guerreiro que domina o fogo e a justiça, como explica Mãe Rose de Oxum. Mãe Rose de Oxum, ela faz parte da comissão dos povos de terreiros, que também está envolvida na produção desse evento. Vai falar para a gente como é que estar na 7ª edição da Fogueira de Xangô aqui em Caruaru e falar como é que foi, que surgiu, né, do que se trata, Rose. Pode explicar para a gente? Boa noite. Boa noite a todos que estão nos assistindo aqui no canal da internet. Bem, gente, isso surge da necessidade, da nossa resistência na realidade, né? Em mostrar a nossa cultura para a sociedade. Então, se juntou algumas lideranças que estão dispostas a estar engajado nesse grupo, né? Que é um coletivo que formamos para mostrar para a sociedade de Caruaru que a nossa cultura existe. Porque o povo costuma demonizar a nossa cultura, tá? Então, foi a partir disso que realmente surgiu essa necessidade. Explica pra gente por que Fogueira de Xangô e o que é o evento Fogueira de Xangô. Bom, o litúrgico, na realidade, vocês não estão vendo a fogueira aqui. Então, o que é que a comissão, junto com o povo de Axé, decidiu? Fazer o litúrgico e a fogueira no Axé, tá certo? E aqui nós trazemos só o cultural, as cantigas que são necessárias para louvar ao grande rei de Oió. E surgiu a partir do momento que Oxalá passou por uma injustiça no reino de Oió, que é o reino de Xangô, tá? E Xangô determinou que um dos súditos deles, que é Airá, levasse Oxalá ao reino dele, de volta a Ifé. Então, nessa caminhada, durante o dia tudo bem, mas à noite fazia muito frio. E Oxalá, por ser idoso, por sentir tanto frio, o que a Airá fez? Sempre acendia aquela fogueira para aquecer tanto ele quanto Oxalá. Então, nasceu a fogueira de Xangô e Airá. E por isso que ele é conhecido como orixá da justiça, o orixá guerreiro, o orixá do fogo. Isso mesmo, é isso mesmo. Por isso que ele é conhecido o orixá da justiça. Na natureza, ele é representado nas rochas, entendeu? Ok, Rose. Mãe Rose de Oxum, muito obrigada, viu? Fica à vontade, muito axé e um bom evento para você e todos os filhos de santo aqui presentes. Nós de Axé é que agradecemos esse espaço de poder mostrar não só a Caruaru, né? Porque a via da internet vai para muitos lugares. Obrigada, Rose. É isso, gente. Eu queria que meu cinegrafista Delson mostrasse um pouco mais desse evento que acontece aqui, né? Onde os filhos de santo das religiões de matrizes africanas de Caruaru entoam cânticos louvando os orixás, entre eles o Xangô, que é homenageado hoje aqui na Fogueira de Xangô. São filhos de diversos terreiros de religiões de matrizes africanas aqui de Caruaru. A 7ª edição da Fogueira de Xangô tem apoio da Prefeitura de Caruaru, por meio da Secretaria de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos, juntamente com os povos de terreiros e Comissão de Trabalhos dos Povos de Terreiros. O evento acontece desde 2015, aqui no Polo Azulão, em comemoração ao orixá Xangô, que a gente já explicou aqui, né, agora há pouco com a Mãe Rose, conhecido por ser o guerreiro que domina a força e a justiça. E é com essa imagem linda aqui, democrática, no São João de Caruaru, que eu volto com você, Alessandra.